E aí, meus nobres amigos censurados por todo e qualquer tipo de quatro rodas. Trouxe hoje para vocês um SUV importado que nasceu para preencher a lacuna entre a Tiguan All-Space e a T-Cross. Embora ele tenha um DNA alemão e seja fabricado na Argentina, essa versão de entrada na linha 2024, que inclusive vem com freio de estacionamento eletrônico, ele passou a contar com novas rodas de 18 polegadas, que o deixou com um aspecto ainda mais encorpado e esportivo, bem como o pacote ADAS de série. No vídeo, vocês conhecerão o Volkswagen Taos Comfortline, que gravamos no showroom da Nacional Volkswagen Roberto Freire, em Natal. Independentemente das mudanças, este veículo segue conquistando admiradores ao redor do mundo e nós iremos pontuar detalhes que o tornam uma opção atraente para você que está pensando num SUV dessa categoria. E é importante registrar aqui, amigo telespectador, que agora, a partir dessa configuração Comfortline, o SUV ele terá controle de cruzeiro adaptativo e frenagem automática de emergência, dois itens que faziam parte de um pacote opcional que custava R$ 5.730. Deixou de lado a tela de 8 polegadas para o painel de instrumentos, adotando a de 10.25 polegadas para todas as versões. Assim como todas as configurações, também passaram a contar com o acabamento cromado no entorno das janelas. O SUV oferece de série equipamentos como direção elétrica, 6 airbags, multimídia VW Play com suporte Android Auto e Apple CarPlay wireless, ar-condicionado de duas zonas, saídas para o banco traseiro, carregador de celular por indução, monitor de pressão dos pneus, câmera de ré, faróis e lanternas em LED. E o Taos, ele sempre ofereceu, desde o seu lançamento, a mesma configuração de motor e câmbio, que já é uma velha conhecida do mercado brasileiro. Afinal, estamos falando do motor 1.4 turbo, que é o mesmo que era vendido no Golf em 2013 e que equipou uma vasta gama de modelos do grupo Volkswagen, o que inclui também a Audi. Na configuração atual, o motor ele gera 150 cavalos e 25,5 de torque, o que garante um bom desempenho ao modelo, trabalhando em conjunto com o câmbio automático de 6 marchas. Além disso, um ponto a ser considerado é que, por conta do grande tempo de mercado e a quantidade de motores iguais a ele produzidos, os eventuais problemas que surgirem no modelo eles não assustam e são no geral conhecidos, como a carbonização das válvulas por conta do sistema de injeção direta. Sem problemas crônicos graves, esse motor, meus amigos, vocês sabem que é conhecido pela robustez e pela facilidade de manutenção. A única recomendação que eu menciono é relacionada à injeção direta, que é aquela em que o proprietário ele deve se atentar à qualidade do combustível colocado no tanque, já que o motor fica mais exposto a essa variável. Então, tomando cuidados básicos, como não colocar combustível ruim no tanque, o Taos ele não vai te dar dor de cabeça. Olhando para os concorrentes, o modelo da Volkswagen ele se coloca no meio do caminho entre o Toyota Corolla Cross, que é totalmente apegado à clássica receita de motor e traz debaixo do capô o 2.0 aspirado. E também nós não podemos deixar de mencionar o Jeep Compass, que fizemos diversas avaliações aqui no canal Hobbies Negócios, que possui 135 cavalos retirados de um pequeno bloco de 1.3 litros, o famoso T270, e que infelizmente ainda continua colecionando reclamações dos amigos consumidores a respeito dos problemas. O desempenho desse modelo da Volkswagen, o Taos, ele não é nada mal, apesar de os números não chamarem tanta atenção quanto desses outros concorrentes. Até porque esse 1.4 turbo da Volkswagen é conhecido por garantir boas acelerações aos modelos da marca e os 9.3 segundos
necessárias para que o Taos acelere de 0 a 100 mostram que a história não é diferente por aqui. Uma coisa curiosa que eu preciso mencionar para vocês desse motor é que, além dele acelerar bem, ele é relativamente econômico. Por quê? Faz médias de 7,6 km ao litro na cidade e 9,1 km ao litro na estrada com etanol. E na gasolina, as médias sobem para 10,9 km ao litro na cidade e 13 km ao litro na estrada. Além do motor ser potente, robusto e econômico, o que já torna o Taos uma excelente pedida, o espaço interno do modelo é um dos melhores da categoria, conforme vocês podem ver aqui na imagem, no vídeo. Ele é maior que o Toyota Corolla Cross e o Jeep Compass, tendo uma distribuição interna próxima dos concorrentes chineses, que são conhecidos pelo excelente espaço. A bordo do Taos, três adultos viajam com conforto no banco traseiro e ainda abrigam suas malas sem esforço no bagageiro de 498 litros de capacidade. Como um bom Volkswagen, o acerto de suspensão do Taos, ele não é tão confortável quanto de outros carros da categoria, mas isso não significa que ele seja ruim. Da linha atual da marca, talvez ele seja o mais confortável, e no geral ele tem uma ótima relação entre conforto e estabilidade. Ah, e eu acho que é importante a gente frisar isso, que nessa versão que vocês estão acompanhando no vídeo, a Comfortline, ele conta com 6 airbags, controle de estabilidade e tração, faróis de LED, luzes diurnas em LED, alerta de fadiga do motorista, frenagem autônoma urbana, monitoramento de pedestres e o limpador do vidro traseiro. Perceba que ele fica devendo o alerta de ponto cego nos retrovisores, item que só está presente na versão topo de linha Highline. E apesar dos pesares, o modelo conta com a nota máxima nos testes de segurança lá de NCAP, isto é, 5 estrelas. E vocês querem saber mais? Em relação aos itens de série, já que ele conta com rodas de 18 polegadas, vamos lá, piloto automático adaptativo, direção elétrica, vidros, travas e retrovisores elétricos, para-sóis com espelho e iluminação, ar-condicionado automático de 2 zonas, ajuste de altura e profundidade do volante, que é multifuncional e revestido em couro, ajuste de altura do banco do motorista, banco de tecido, apoio de banco central dianteiro com sede DA e entrada USB para o banco traseiro, tapetes, retrovisor interno eletrocrômico, destravamento interno e remoto do porta-malas, destravamento interno do tanque de combustível, alarme, chave presencial com sistema de partida por botão, limpador de para-brisas automático, acendimento automático dos faróis, computador de bordo, freio de estacionamento eletrônico, sensores de estacionamento dianteiros e traseiros, carregador por indução e câmera de ré. Fechando a lista de equipamentos, temos, conforme falamos no início dessa avaliação, a central multimídia de 10,1 polegadas com rádio, conexão Bluetooth, USB, integração com aplicativos de celular e o painel digital. O Volkswagen Taos conta com 4,46 de comprimento, 2,09 de largura, 1,62 de altura e 2,68 de distância entre eixos. O porta-malas tem capacidade para levar 498 litros de bagagens. O Volkswagen Taos Comfortline, ele é vendido nas cores branco puro, sem custo extra, e nas opções cinza Indium, prata Pirate e preto Mystic por R$1.750 adicionais. Levando em consideração tanto o Taos como os concorrentes, é possível dizer que ele vale a pena? Eu respondo para vocês que sim, no geral ele vale a pena, e seria até difícil dizer que um modelo tão bem equipado, confiável e seguro não seria uma boa compra. Um ponto importante a ser citado, porém, é que muita gente ainda tem medo de colocar tanto dinheiro em um produto de uma montadora que acabou de chegar no Brasil. Nesse caso, a solução é se ater aos carros mais convencionais, e nesse caso, o Taos é uma excelente opção. De fato, ele não vende tanto quanto o Jeep Compass, e não tem tanta pompa quanto um Toyota Corolla Cross. Mas, pensando racionalmente, amigos telespectadores, em prós e contras, ele talvez seja o melhor da categoria. E aqui gostaria de deixar registrado os nossos agradecimentos à concessionária nacional Volkswagen Roberto Freire em Natal,
da pessoa do gerente, Eric, que permitiu que pudéssemos gravar esse vídeo e compartilhar com você, amigo telespectador, todo o conhecimento. E por sinal, o que acharam dessa versão do Taos com Fortline 2024? Não esqueça de inscrever-se no canal, deixar o seu like e a sua opinião nos comentários. Agradecemos a sua audiência aqui no canal Hobbies Negócios e aguardamos você no próximo vídeo.